galera! Quarta-feira, minha gente! Quarta-feira e hoje tem futebol. Hoje a bola rola no estádio Salvador Venâncio da Costa para Vitória e Real Noroeste. Mas deixa eu mostrar aqui. Olha que equipe bacana. Aqui só tem titular. Aqui não tem reserva. Aqui não tem curioso. Aqui não tem paraquedista. Humberto Gomes, Lucas Melo e Márcio Laporte. Eu vou começar com você agora, Roberto. Tudo bem contigo, rapaz? Mais ou menos, meio amarrotado, quarta-feira de cinzas, amigão da galera, mas aqui, mais firme que prego na polenta, diria eu, amigão muito da galera. Muito bom, tá meu bom? Garoto. Lucas Melo, tudo bem, Lucas? Tudo certo, Ferreira, Viva Esporte, boa tarde. Acabou o carnaval, né? Acabou. Depois de 4 dias excelentes aí, estamos aqui para falar de capixabão. Hoje tem Vitória e no fim de semana muitos jogos também interessantes. E você? Márcio Laporte, tudo bem? Tudo bem, Ferreira. Boa tarde. Olá, amigos de casa, amigos de bancada. Hoje é o jogo para o Vitória fazer 15 pontos e marcar de vez essa fase de classificação. Já está classificado, mas como a melhor entre os 10 clubes. Torcedor amigo, nós estamos chegando de peito aberto, de bem com a vida, na intimidade da sua telinha. Simbora, galera! Moçada, bola rola hoje entre Vitória e Real Noroeste. Eu quero saber do Lucas Melo a expectativa para esse jogo de logo mais. Tudo para o Vitória fazer 15 pontos, como disse o Laporte no começo do programa. Porém, o Real Noroeste vem mordido, perdeu na última semana, na última quinta-feira, para o Rio Branco em casa. É um time que tem uma boa estrutura e vai querer beliscar esses pontos fora de casa. Vamos ver como que vai se comportar o Vitória. Após perder na última semana para o Figueirense, teve aí 8 dias, né, de terça para quarta-feira, para se preparar, para voltar o foco para o capixabão. Vamos ver como é que vai ser o psicológico do time do Vitória após a traumática, não pelo que foi o jogo, mas dolorida eliminação para o Figueirense na última semana. E você, Humberto Gomes, eu quero ouvi-lo. Lucas, traumática sim, 48 minutos do segundo tempo, com a classificação na mão, com um jogador a mais. É traumática sim, entrou pra história, realmente a gente não sabe como a equipe do Alvianil de Bento Ferreira vai se portar, acho que deve passar essa página, deixar para trás imediatamente, porque tem um capixabão, e atenção, a diretoria pode dispensar alguns jogadores, sim, porque alguns jogadores não estão rendendo o esperado, e eu espero que isso aconteça logo, porque chegando novos reforços, esses jogadores iriam se adaptar logo ao esquema, se forem de fora da cidade, a capital capixaba também, porque o que vale para o Vitória na temporada, torcedor, embora o capixabão seja importante, é a Série D do Campeonato Brasileiro. Ô Márcio Laporte, você que cobre o dia a dia, nem o sol cobre tão bem o Vitória como o Márcio Laporte. Olha, a princípio, nada de demissões, né? Apenas a manutenção do elenco. É lógico que dos 8 jogadores que o treinador trouxe, apenas 2 ou 3 aprovaram, né? Mas então, Márcio, então esses jogadores vão ficar, não tem demissões? Não, ainda há o capixabão, é uma expectativa de levar o capixabão e a manutenção. Eu tenho uma informação, por exemplo, desculpa, rapidinho, eu tenho uma informação que esses jogadores vão deixar o elenco sim. Você tá falando que eles não vão deixar. Minha informação, só para deixar claro aqui para o telespectador, é que vai haver uma barca sim no Vitória. Alguns jogadores chegaram, 7, trazidos pelo treinador, e só 3 agradaram. E aí, faz o quê? Fica com esses jogadores? E aí, Laporte? A princípio, a manutenção para a conquista do título do capixabão desse ano, que é importante sim. Série D também é um projeto bacana que eles têm. Mas a manutenção, a princípio, dos jogadores para essa fase do capixabão. E voltando a falar do Vitória, quem é que o Rodrigo Fonseca trouxe que agradou a nós da imprensa e ao torcedor do Vitória? Oh, são bons jogadores, né? Os 8 que vieram. Agora, um pouquinho acima do patamar, né? Como diria um grande jogador, estão Galego e Erivelto. O Galego me agradou e muito. E você, Humberto Gomes? Jogador mais insinuante, jogador que tem a posse de bola, que procura o jogo, jogador que flutua bem entre duas linhas. Eu acho que ele tem vaga garantida ali no Vitória. Agradou muito, muito. O lateral esquerdo também agradou muito. Jefferson. O Jefferson também agrada. Acho que ele pode permanecer no elenco. E a diretoria do Vitória eu defendo. Precisa mexer, precisa dar uma chacoalhada.
Agora, o seu xará, Lucas, o Lucas Barbosa, te agradou? Sim, é uma boa surpresa do técnico Rodrigo Fonseca. Ele usou uma formação com 3 volantes na Copa do Brasil, que deu certo, e a principal peça foi o Lucas Barbosa. Eu tô com o Humberto, acho que o Tony Gallego e o Jefferson são os grandes destaques. Outros jogadores, por exemplo, o Léo Gonçalves, o próprio Elivelton, não jogaram ainda. Então, assim, é uma incógnita, mas tô com você, Humberto, que eu entendi o seguinte: se for mudar, muda agora. Porque o Vitória passou por isso ano passado, terminou o Capixabão, vieram 9 jogadores do Valdir Bigode e aí demorou muito para engrenar. Então, se tiver que mudar, tem que mudar agora no Capixabão. E se você parar para enumerar, desses 9 jogadores, quantos jogaram de fato no time do Valdir Bigode? O Vitória se perdeu, a diretoria tentou dar uma sacudida no ano passado também, não deu certo. Acho que já tem uma experiência. Então, vai ficar esperando para dar errado de novo? Ei, tô gostando da resenha, hein? Tô gostando da resenha. Batendo de primeira para você, telespectador. Você tá muito quietinho aí, ô Márcio Laporte. Como gosta de um celular essa criança, hein? Que coisa linda, rapaz. Eu tô só observando e em contato com a diretoria, que garantiu que a manutenção dos jogadores para o Campeonato Capixaba é 100%, Ferreira. Você acha isso mesmo, Lucas Melo? Eu acho que o Vitória tem dinheiro em caixa, ganhou mais de R$1 milhão na Copa do Brasil, vai reforçar o time para a Série D e tem algumas posições carentes. Por exemplo, o centroavante do time, lateral direito mais experiente e um ótimo volante, porque o Barbosa é zagueiro improvisado. Então, que vai mexer no elenco? Vai. Que mude agora, no Capixabão. Como tem que mexer no elenco? O elenco já está cheio, vai ter que mandar alguém embora. É matemática. Agora, você falou que precisa de um lateral. E o Cássio? Sim, porém o Cássio, ele já vem com uma ele já é contestado há algum tempo no Vitória. Ele fez um Capixabão mediano ano passado, foi bem na Série D, ele é o titular do time, porém não tem reserva. O Tyler faz as duas, então acho que é uma boa posição para o Vitória se reforçar. Eu vou falar uma coisa aqui, que eu deveria ter dito isso na quarta-feira, quando nós perdemos o jogo pro Figueirense. O Vitória tem um esquema tático dirigido ao Cássio. Pega a retrospectiva no Campeonato Brasileiro da Série D e pega a retrospectiva até o presente momento do Campeonato Capixaba. A opção de jogada que tem com Cássio. Cássio fez falta naquele jogo contra o Figueirense. Fez e não foi pouca, não. Foi muita falta ele fez, na minha opinião. Ferreira, eu, assim, aí eu acho não, que já... Pode ser do contra, que isso não, aí mas não é novidade. Isso não, aí não é novidade acho, você ser aí do Aí eu contra. Acho que vai ter alguma coisa muito errada, porque, como o Lucas falou, o Cássio não fez um bom Capixabão no ano passado. Mas fez um campeonato mas da Série fez, D bom. Mas então, fez bom. Mas aí você pegar... O próprio Capixabão desse ano, ele tava bem. Mas você pegar e jogar, colocar uma pressão dessa num Cássio... Não, não estou botando, não. Eu acho que o Vitória sempre teve um esquema tático dirigido a ele. Se você perguntar ao Edinho e perguntar ao Rodrigo Fonseca, eles vão falar isso, cara. E aí, cara, por que não dirigido ao Edinho, por exemplo, que claro, hoje é o principal jogador? É isso que eu estou falando. O senhor não pode jogar de centroavante, não, né? Não, isso aí, não pode, porque o que aconteceu não deu. Agora, eu acho que tem alguma coisa muito errada no Vitória em fazer isso. A bola tem que passar por quem? Tem que passar pelo Edinho. Quem é o jogador de maior talento no Alvianil? O Edinho, está em excelente fase, o Edinho, a bola tem que chegar no Galego, lá na frente, o Baiano receber a bola em condições de marcar. E aí quando você faz tudo em prol do Cássio, que é contestado, né, que alternou algumas situações, eu não acho que é a melhor saída. Você pensa assim também, Lucas? Penso, e penso outra coisa também, o Vitória tem que mudar a chavinha um pouco. Esse elenco básico que o Vitória ganhou 2018, 2019 é muito bom. Porém, tem que criar uma casca um pouco maior para a Série D. A gente sabe que quando chega na competição, não dá. E aí não é desmerecendo os atletas que estão hoje no elenco. Mas ficar em prol do Cássio, por exemplo, que é só um exemplo, não dá para o Vitória. Tem que ter alguns jogadores com mais casca, com mais peso, com mais experiência, porque faz sim diferença na Série D. Campeonato Capixaba é uma coisa, Campeonato Brasileiro Copa do Brasil é outra, Márcio Laporte. É o que eu falo. Por isso que a manutenção dos jogadores é 100%. Não vai haver demissões agora. E o Vitória tem sim que levar esse campeonato. Pensamento da diretoria. Aí sim, pensar na Série D. Eu não sou museu, eu não sou professor de história, mas eu gosto de falar do passado. 1986, Edson Bourguignon.
foi lá na Ferroviária de Araraquara e trouxe um time completo praticamente aqui para o Rio Branco, quando o Rio Branco fez uma campanha excepcional. Paulinho de Almeida era o treinador, a Ferroviária de Araraquara estava no Campeonato Paulista na sexta colocação, mas toda hora jogava contra o Santos, a Ferroviária, jogava contra o Palmeiras, contra o Corinthians. Quando ele trouxe essa equipe da Ferroviária aqui, fizemos um campeonato brilhante. Rodolfo, Nenê, Cardinho, Cid, Márcio Fernandes, Jones, Edson, aí já tinha Mazolinha aqui, né? Jorge Mendonça veio. Então, o campeonato capixaba é uma coisa, o campeonato brasileiro tem que ter jogador cascudo. Vamos às considerações, porque daqui a pouquinho tem um papo com o Kleber. Klebinho, Kleber Félix, que é o presidente da Câmara Municipal, que prestou uma grande homenagem a todos nós da Crônica Esportiva e principalmente aos atletas. Uma ótima quarta-feira, brincou seu carnaval, tá bem agora fisicamente, Beto? Ainda não. Um abraço, Beto. Dá pra segurar quinta e sexta aí, filho? Luquinha, obrigado pela sua participação, tanto segunda-feira como ontem e hoje também aqui. Viu? Obrigado, Ferreira, sempre um prazer, obrigado pela oportunidade mais uma vez. Hoje tem jogo no fim de semana, muita bola rolando no Capixabão. Rapidamente, placar do jogo entre Vitória e Real Noroeste na Bolsa de Aposta. 2-1 pro Alvianil. Você, Lucas. 1-1, empate. Você, Márcio. 3-0, Vitória. 3-0. Eu 4-1. Eu tô igual o Milton Neves. É tudo. 4-1, Vitória. Que é bom, né? E conversa fiada. Klebinho, daqui a pouquinho vamos tirar aqui tudo que é juvenil e entra você que é bam, bam, bam. Eu volto dentro de 2 minutinhos. Até já, galera.